Vamos falar de Jesus, com sua graça me iluminou e transformou a minha vida e a salvação me entregou. Compreendi o seu chamado, me entregou nova direção, me apossei de sua bênção, minha vitória veio de suas mãos. As nossas vidas pertencem a Deus, entrega tudo, Ele sabe o que fazer. Vamos vivendo na sua luz, sempre buscando a presença de Jesus. As nossas vidas pertencem a Deus, entrega tudo, Ele sabe o que fazer. Vamos vivendo na sua luz, sempre buscando a presença de Jesus. Vou te pedir e ensinar, não adianta andar em outros caminhos, não tendo paz, só ilusão, e no combate sempre está sozinho. O general que é Jesus tem um exército de vencedores, ganha a guerra, vencendo tudo, te leva ao céu onde não tem dores. As nossas vidas pertencem a Deus, entrega tudo, Ele sabe o que fazer. Vamos vivendo na sua luz, sempre buscando a presença de Jesus. As nossas vidas pertencem a Deus, entrega tudo, Ele sabe o que fazer. Vamos vivendo na sua luz, sempre buscando a presença de Jesus, sempre buscando a presença de Jesus, sempre buscando a presença de Jesus.